Estamos agora abrindo espaço para uma retrospectiva regional. Em 2019, aconteceu também. Domingos, aqui no Rio Grande do Sul, um dos destaques do ano foi o julgamento do caso Bernardo, que deixou todo o país com uma sensação de que a justiça foi feita. Uma espera de 5 anos. Uma cidade movida pela comoção. Uma cobertura histórica da Record TV RS. A morte de Bernardo foi lenta, gradual e contínua. Em março, ao longo de 5 dias, nossas equipes acompanharam o julgamento do caso Bernardo em 3 passos, na região noroeste do estado. No banco dos réus, o pai do menino, o médico Leandro Boldrini, a madrasta Graciele Bulini e os irmãos Edelvânia Virganovics e Evandro Virganovics. Foram 50 horas de julgamento popular. A expectativa é de que os réus comecem a ser interrogados nesta quarta-feira. Bernardo tinha 11 anos quando foi morto em abril de 2014, com uma superdose de um medicamento. Todos os réus foram condenados. Sua condenação definitiva recai na pena de 33 anos e 8 meses de reclusão. Sua condenação definitiva recai na pena de 34 anos e 7 meses de reclusão. Encerra, portanto, essa semana de júri popular. Está encerrado todos os réus condenados. Justiça! Justiça! Hoje se fez aquilo que se esperava há 5 anos. Em novembro, outro julgamento parou Porto Alegre. O Tribunal Regional Federal da 4ª Região julgou um recurso da defesa do ex-presidente Lula no caso do sítio em Atibaia, no interior paulista. O TRF4 decidiu aumentar a pena de Lula em 5 anos. Nas ruas do entorno, muita confusão. O trânsito foi bloqueado por causa da expectativa de manifestações a favor e contra o ex-presidente. Ataque a policiais. 5 militares morreram em serviço no Rio Grande do Sul em 2019. Em abril, o soldado Fabiano Lunques, de 34 anos, morreu com um disparo de fuzil ao enfrentar uma quadrilha que roubou um banco em Porto Xavier, na região noroeste. Em junho, Marcelo Feijó, de 30 anos, e Rodrigo Seixas, de 32, foram mortos a tiros durante uma abordagem de rotina na zona leste de Porto Alegre. Em julho, o soldado Gustavo Barbosa Júnior, de 26 anos, foi morto durante uma perseguição a um carro roubado, no bairro Teresópolis, zona sul. Em dezembro, Marcele Alves morreu num confronto com bandidos em Sério, município do Vale do Taquari. Crise no sistema prisional. Faltou espaço para acomodar criminosos em presídios. Sobrou insegurança. Viaturas foram utilizadas como celas. Equipes da Brigada Militar, que deveriam patrulhar a cidade, fizeram a custódia dos detentos. Em Novo Hamburgo, containers celas chegaram a ser utilizados como alternativa, mas foram desativados a pedido da Defensoria Pública. Até ar nós temos, até ar-condicionado nós temos aí, Motinha. Em julho, detentos foram transferidos do Palácio da Polícia para um centro de triagem. O problema só mudou de endereço. O policial militar que está preso aqui. Em outubro, uma denúncia investigada por nossa reportagem levou a polícia a fechar uma clínica geriátrica na zona sul de Porto Alegre. Nós vamos chamar a polícia? Onde idosos deveriam ser acolhidos, havia uma série de irregularidades e indícios de maus tratos. Sujeira, medicamentos vencidos, pacientes amarrados às camas. 2 pessoas internadas na clínica morreram no intervalo de 72 horas. O local não tinha alvará da prefeitura. Com o fechamento da clínica, os pacientes foram transferidos e os proprietários detidos. O fim do ano foi marcado por greves e protestos em todo o Rio Grande do Sul. Funcionários públicos de várias categorias se mobilizaram contra o projeto do governo estadual de alterar os planos de carreira e de aposentadoria dos servidores. Durante uma assembleia do CEPERS, teve confusão em frente ao Palácio Piratini. Nós estamos com uma categoria que ela está numa condição limite, porque vem sendo atacado de todas as formas. Polícia Civil, Brigada Militar e Bombeiros também se uniram em atos para pressionar os deputados a votar contra o pacote. Esse pacote, ele vem contra tudo que nós já fizemos por esse estado. E
agora o futebol. Em junho, as ruas de Porto Alegre ganharam colorido das torcidas das seleções da Copa América, que teve o Brasil como sede. Vamos, Chile! Vamos, vamos! O ano começou com uma decisão de Grenal no Gauchão. Melhor para os tricolores, que venceram nos pênaltis. Em outubro, a euforia da torcida do Grêmio com a Libertadores se transformou em desespero. No Rio de Janeiro, o tricolor foi atropelado pelo Flamengo por 5 a 0. Pelo segundo ano consecutivo, o time cai na semifinal da competição. Já o Inter, em setembro, ainda sonhava em conquistar o bi na Copa do Brasil. Chegou quase lá. O jogo de volta da final lotou o Beira-Rio, mas o Colorado não conseguiu superar o Atlético Paranaense. O Grêmio fechou a temporada em quarto lugar no Brasileirão e com uma vaga garantida na Libertadores de 2020. O Internacional terminou o ano em sétimo colocado na tabela e vai disputar a pré-Libertadores. Agora você continua acompanhando os destaques nacionais da retrospectiva 2019 com Domingos Meirelles.